por mim é Londres há 13 anos. Com a música de Alfredo Marceneiro e os fatos de cada uma de as letras. Manejadas e charruas para a terra cultivar. Que bonito não seria, que bonito não seria se houvesse compreensão. Matavam e davam-se como irmãos. Seria um mar de rosa, seria um mar de rosa neste mundo de alegria. Compreensão, se houvesse compreensão.